Na busca por um aperitivo gostoso e rápido de fazer, olha só como é que fica esse folhado aqui. A gente fez de queijo coalho e de salsicha. Vale muito a pena. Confere aí como é que ficou. Seja bem-vinda, Maninha, de novo. Obrigada. Hoje a Dani trouxe uma receita bem simples pra gente. São ingredientes que você acha pronto no mercado. Não tem desculpa pra não fazer. Não tem desculpa pra não fazer e fica muito bonito. Então aguenta aí que a gente vai dar uma palhinha agora, bem agora pra vocês como é que fica. Viu? Quer aprender como é que faz, né? Então espera aí que a gente vai mostrar pra vocês o passo a passo. O que, que a gente vai precisar pra fazer isso, Dani? A gente vai precisar de massa folhada, salsicha e queijo, tá? Eu tô usando... E ovo. Ah, e um ovo que a gente vai por cima só pra dar uma pincelada. A gema, né? E orégano. Então... e orégano, né? Mas é literalmente um folhadinho recheado. Então aqui a gente vai fazer dois sabores e é isso. Acompanha como é que fica, porque vai ficar uma delícia. Você compra a massa folhada, você tira antes do freezer, tá? Ela você vai encontrar, você tira antes pra descongelar. O com queijo a gente vai fazer em tirinha, esse aqui a gente vai fazer rolinho. Eu só cortei a massa folhada, que ela vem exatamente desse jeito, já bonitinha assim, ó, na espessura certa e tudo mais. E eu tô enrolando ela em volta do queijo coalho. Então, não tem muito segredo. Duas tirinhas dessa daqui vai dar conta do recado. E aí, deixa mais grosso, não deixa? Vai depender do seu gosto. Se você gostar de mais massa, se não, passa uma só por cima e já era. Bom, o dele ele tá enrolando as tiras, o meu eu vou enrolar a salsicha, então... Eu cortei um pedaço bem grande de massa folhada, vou colocar a salsicha no meio e vou dar aquela viradinha e apertadinha de leve. E pronto. Agora, encapar, literalmente encapar a salsicha. Quando você faz seu rolinho, eu vou cortar aqui. Aí eu vou aproveitar o espetinho do queijo e colocar aqui. Precisa juntar a forma? Ah, a gente pode colocar o papel Dover ou então jogar um pouquinho, um fiozinho de óleo. Acho, e aquele spray? Acho que vale, pode ser, perfeito. Pode ser? Aham. Qual é o nome disso? Explicar pro pessoal o que eu tô fazendo aqui. Esse se chama Carlex. Carlex. Isso, ele é um spray desmoldante que você pode usar... Não deixa grudar, basicamente. Usar em forma de bolo, tudo. A gente vai usar a forma separada? Pode ser. Pode ser? Então o meu já tá aqui. Agora dá pincelada. Galera, muito simples o preparo, tá? Não tem erro, você acha tudo isso em qualquer mercado. E vocês vão ver o resultado final, como é que fica, porque fica uma delícia, muito gostoso mesmo. Então a gente passa o ovo para dar uma bronzeada na massa. Isso. Então ela vai pro forno e volta mais tinindo. Douradinho. E tem gente que gosta bem bronzeado, que às vezes coloca até um pouquinho de café. Café, para ficar mais... Mais no bronze ainda. É. Mas pode dar um gosto também, né? Ah, muito pouco. Não pega, não. Finalizada a nossa preparação aqui, quanto tempo de forno, a quantos graus? 180, 20, 25 minutos, até ficar douradinho. Até douradinha. Já a gente volta. Dani, quanto tempo de forno? Ah, deu uns 30, viu? 30 minutos de forno. É. Olha só como ficou isso aqui. Bonitão. Parece literalmente que mandaram fazer. É. Folhadinha de padaria. Folhada de padaria. Ó! Oh. Pra não queimar a boca. Queimar a boca. Aí aqui a gente colocou mostarda de Dijon, geleia de pimenta e molho barbecue pra delicioso. Acompanhar. Vamos delicioso. Ver. Eu quero mostarda. Gui! Aproveita que você chegou. Nossa, muito bom.
Nossa, que delícia que tá isso. Esse você gosta, por isso que eu te chamei. Esse é de salsicha. Tá quente. E esse aqui é de queijo coalho. Queijo coalho. Aí tem os molhinhos pra dar uma... Queijo com alho. Não, a gente deveria colocar a próxima vez. Bela sugestão. Quer colocar inteiro na boca? Tá quente. Desistiu. É. Muito bom essa sua... Esse seu conselho foi... Me lembrou daquele conselho que eu devia ter escutado. Ó. Não sei, me escutei. Corta a piadinha, infame. Que coisa horrível. Galera, é isso. Desculpa a piada do meu amigo, mas eu não vou cortar não. Deixa aí. Valeu. Por que você tá chorando? Tá quente? Valeu, bom demais. Beijo em vocês, até a próxima. Espero que tenham gostado. Qualquer dúvida, lembre-se. Deixa aqui embaixo o que a gente puder ajudar. Tamo junto. Valeu.